Isso! Calma!
Para, para. Isso. Eita! Está a faltar! Dois chineses. Thank you.
Deixa. Vai aqui.
fica aí. Vai, vai, vai. Chanel já tá aí. Já lá, se não chega, pipo. Anda, rápido. Ajuda. Deixa eu ser. Isso, sou eu. É a bola. Não, sim. Acompanha, acompanha. Thank you.
עשית זה? Mais leca, mais leca, mais leca! Ah! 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 Ah!
Thank you.
Faz zoom. Com bem pontos de. Eles ganharam todos os pontos. Não, mas não tem com duas coragens. Já tivemos. Nós perdemos um boleão. E podemos todos os. Yes! Yes!